Divide, freguesias, altaneiras, Porto,
É uma casa portuguesa, com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. Conheço uma que trabalha todo dia. É incrível, os fregueses fazem fila para lhe comer o brioche da Sofia. Outros pedem pão com chocolate, laças, salgadinhos ou queixada, pastel de nata, bolinhas de Berlim. E a Cristina que tem rabanada, mas a rainha da pastelaria é Sofia, é Sofia. É procurada porque é diferente. Ai, como é bom o brioche da Sofia. Todos gostam do brioche da Sofia. Todos gostam do brioche da Sofia. É de melhor, muito bom, é de saber. Até eu vou lá comer o brioche da Sofia. Todos gostam do brioche da Sofia. É tudo melhor, vem com ar de saber. Até eu vou lá comer o brioche da Sofia.
Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Meu carro é velho, mas tudo bem. Para namorar é o melhor carro.
só dá 100. Mas meu amor, eu sei que o meu é, eu sei que o meu é, não é água fundo. Chega agora, vamos lá. Tá bonito. Meu carro é velho, mas tudo bem. Pois que é, pois foi giro, foi divertido. Vê lá, não deixe ficar mal. É, eu acho que vou chorar mal, saia do palco. Olha, Luís, sério, quero-te agradecer pela tua participação. Muito obrigada por teres vindo aqui. Sim, espero que tenhas gostado desta pequena brincadeira. E tenho para te oferecer o meu CD. Cuidado com os beijos que isto. Luís, olha, és um porreiro, sério, olha, tudo bom, continuação, boas férias ou um trabalho, seja lá o que for, e até qualquer dia, um beijinho, uma salva de palmas para o Luís, por favor. Muito bem. Ai, tenho aqui...